Oi, galerinha do canal, tudo bem com vocês? Eu sou a Isabelle, a mãe do Christian e a mãe da Isabela. A Bela, né, minha filha? É, e vocês vão fazer minhoca de corrida! Minhoca de corrida, vocês viram aí na gravação, gente, no início, como é legal você brincar em casa com essas minhoquinhas que você pode fazer em casa, é super fácil, com a ajuda da mamãe. Eu vou estar ensinando agora para vocês o passo a passo para vocês fazerem. Aí vocês pedem a ajuda da mamãe, tá bom, meus amores? Eu não consigo. O Christian com a Isabela, eles gostaram de brincar com isso aqui. Só que a Isabela, ela é pequena, ela não tem muito fôlego para estar assoprando. O Christian, ele já sabe, ele já tem facilidade. E aí eu vou ensinar para vocês como é que vocês fazem. Primeiro assim. Vocês compram uma cartolina colorida. O nome dessa cartolina aqui, que é as cores são vivas, é Color 7. Vocês compram Color 7. Aí vocês pegam uma régua. Vocês vão medir. Eu já cortei um pedaço aqui só para vocês terem uma base. Vocês vão medir aqui, ó. 20 centímetros. E aqui a largura é 5 centímetros. Aí o que é que vocês vão fazer? Vão cortar. Depois vocês vão dobrar ao meio, assim, ó. Desse jeitinho aqui, né, Christian? Né, Bela? Sim! Aí vocês vão cortar, assim, vocês vão dobrar. Depois que tiver dobrado, vocês vão dobrar. Unir as duas pontas, vão dobrar aqui, né, Isabela? É verdade, sim, tô botando um amigo aqui, tá bom. Aí, olha só, vocês vão dobrar outra parte. Vai ficar desse jeito, tá vendo? Dobrou aqui ao meio pra unir, aí depois vocês vão dobrar aqui e vão dobrar aqui, desse jeito aqui, ó. Aí vocês chamam a mamãe pra mamãe ver esse tutorial da minhoquinha. Vocês vão dar mais uma dobrada pra dentro, ó. Olha aqui. Desse jeitinho aqui. Aí depois vocês vão pegar outra parte, vão dobrar aqui, ó. Tá vendo? Sim. Aí vocês vão fazer isso aqui. Ó. Vão dobrar tudo junto, tá vendo? Deixa eu mostrar de novo aqui. Como é que foi feito o processo. Ó. Dobra aqui ao meio, assim. Depois une essa ponta aqui, essa aqui pra dentro. Depois dobra aqui. E depois dobra mais uma vez e dobra pra dentro. Assim, vai ficar desse jeito. Aí o que é que nós vamos fazer? Vamos fazer um uzinho, olha só, vamos fazer o formato da cobra. Vocês vão deixar ela redondinha aqui, essas partes aqui. Assim, desse jeito. Olha aí, ó. Aí vocês vão fazer assim, né, Christian? Sim, tem que cortar bem direitinho pra poder ficar igualzinho, né, mãe? É, meu filho. Aí, o que, que vocês vão fazer? Olha que legal. Olha que legal. Aí vai ficar desse jeito a minhoquinha. Olha só que legal. Aí, nós vamos fazer o olhinho. Deixa eu mostrar pra vocês como é que faz. Tá bem aqui, ó. Faz um olhinho aqui. O outro olhinho aqui e uma boquinha, ó. Tá vendo? E sobe. Aí ele vai ficar aqui. Faz aí, Christian. Eu também quero fazer. Você vem aqui e assopra bem na costinha, aqui no meiozinho.
Aí você assopra. Que ele vai fazer um movimentinho, ó. Eu só tirei essa roda. Então, pessoal, esse foi o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês estejam felizes. Gostaram? Felizes? Se inscrevam no canal, deixem um like bem grande, bem grandão. E até os próximos vídeos. Beijo!